Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Na nossa aula de hoje, iremos fazer leitura de sílabas e palavras envolvendo o som da letra M. Vocês conhecem o som da letra M? O som da letra M é Observem a boquinha e repitam comigo. Vamos conhecer a família silábica da letra M? A, ma, é, me, I, mi, o, mo, o, mu, ão, mão. Ou a gente também pode ler assim: M-A, ma, M-E, me, M-I, mi, M-O, mo, M-U, mu, M-ão, mão. Vamos fazer leitura de algumas palavras com o som da letra M? A, ma, a, la, mala, é, me, ão, lão, melão, I, mi, ó sozinho, ó, ó, ló, miolo, ó, mó, é sozinho, é, da, moeda, mu, ró, muro, ma, ão, mão, mamão. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando o like. Se esse vídeo te ajudou, se inscreve no canal e ativa todas as notificações, que é para quando eu gravar vídeo novo, o YouTube te avisar. Até a próxima aula. Tchau!